Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kineman do React, vamos com Felca. Tô gostando muito do humor dele. E assim, sai vídeo, já estamos aqui reagindo, até os vídeos antigos também. Os mais burros do show do milhão. Vambora, mas antes de tudo é muito importante. Fiquem até o final porque eu vou dar a palavra secreta para vocês poderem comentar aqui nos comentários. Comentem o que vocês quiserem, curtam, por favor, para ajudar no engajamento. E claro, se inscrevam se vocês não são inscritos. Seja um membro cafezinho para dar aquela moral pro canal com apenas R$ 1,99. Vambora com o vídeo? Eu amo Vambora. programas que testam a inteligência das pessoas. Sempre tem pessoas muito burras. Eu me divirto com pessoas burras. Eu me divirto com pessoas imbecis. Eu adoro, me sinto melhor. Olha, É renova porque a a alma, a gente gente se se sente identifica, né? limpo, assim. Uma coisa boa, assim. Pensa, puxa, eu zerei a prova de matemática de equação. Tô me sentindo incompetente, miserável, burro. Aí vem aqui, tem uma pessoa que... É mais burra que a gente. Bom. Qual ave tem uma bolsa grande de pele embaixo do bico onde armazena os peixes que captura para comer? 1. Diz que é pelicano. 2. Diz que é Pelicano. gaivota. 3. Diz que é andorinha do mar. 4. Diz que é cisne. Vou pedir ajuda dos meus colegas. Das placas? Ah, Meu eles vão Deus, não é saber. pelicano, Eu não? adoro, eu adoro. Não tem por que se sentir burro. Essa é a verdade. Sempre vai ter uma pessoa mais burra do que você. Você só tem que escolher para onde olhar. Porque é aquela coisa, as pessoas falam assim: não, se comparar é uma coisa horrível, corrói a alma. Se comparar é uma beleza. Se comparar é uma beleza. Você só tá se comparando com as pessoas erradas. Você não pode se comparar com quem tá em cima de você. Você tem que Isso. se comparar com quem tá embaixo. Então você pensa: pô, eu sou Conselhos do pobrezinho, eu sou Felca. fulano. A última vez que eu comi um bife foi em 2013. Desde lá é ovo e mingau de milho, aquele que é servido no Matrix. Aí tu olha pro Instagram das pessoas, pessoa comendo refeições, banquetes, assim, tirando foto no Foto. Starbucks, que não sei o quê, comendo sushi, comendo os caralho. Não, pô, você tem que olhar pra quem tá passando fome. Daí tu vai sentir bacana. Você tem que olhar pra quem tá fudido, pô. Olha pro Daí você blusão. vai olhar pra sua sopa de casca de batata, você vai falar assim: puxa vida, como que eu sou sortudo, como que eu sou abençoado, né? A dica do Felcão aí, anota aí, pode É pôr em prática, superação. viu? Então hoje é dia de sentir bem, tá? Hoje é dia de sentir bem pra caramba. Vamos pegar nesse programa aqui, ó, Show do Milhão, os mais burros. Eu vou coletar os mais Nossa. lamentáveis, pessoas mesmo que deveriam morrer pra dar lugar pra pessoas mais inteligentes. Aí eu falo mesmo, gente. Eu sou assim, eu sou desbocado, sem papas na língua, gente burra tem que morrer. Não, eu tô brincando, senão eu perco 3/4 do meu público de uma vez. Vamos pro vídeo. Segundo o ditado popular, Deus ajuda a quem menos se espera, a Ah. quem cedo madruga, a Cedo quem madruga. reza muito. 4. A quem ajuda o A próximo. quem cedo madruga. Quatro, a quem ajuda o próximo. Lembrando que você tem pulos, cartas universitários. Quer ir Ah, não, nessa? sério. Não. 3, a quem reza muito. Pô, o cara tá mais perdido que... Só falta peidar com essa Meu carinha. O Deus. cara tá super perdido. Quem reza muito. Você vai me desculpar. Não sabe, não sabe. Não fica chutando também. Pula, É. sabe? Não conhece, não sabe. Tá bom, tem problema também. Mas Mas pula, pula. ninguém é obrigado a saber. Mas... É, Deus ajuda... Eu não Meu acordo. pau que escutuca, pô. Isso aí não existe, sabe? Pula pergunta, pô. Não fica chutando. Quem produz um líquido quente Não, chamado lava? para. Esse aí eu vou ter Tempestades, que usar no meu WhatsApp. furacões, os maremotos, os vulcões. Vou pular, Fel. Ah, não. Não, eu acho que. Ó, tô na dúvida. Nu. Quem Eu tô nasce na. na cidade Acho. maravilhosa é paulista, é Rio de gaúcho, Janeiro, é carioca. carioca? Pô, paulista que não ia ser. Só se Pô. fosse a cidade escabrosa, daí seria São Paulo. Quem nasce na cidade horrorosa é o quê? Agulho parece Gotham City. Pô, eu fui umas duas vezes pra São Paulo, eu sou do Paraná. Eu olhei assim, Gotham falei assim, City é pô, ótimo, é exato. Paraíba, tô em Gotham. Tô chegando em Gotham City. Daí falaram assim pra mim: não, essa parte aqui é a mais tranquila, Fel, que você vai ver lá a parte ruim. Eu falei, puxa, eu quero voltar pra minha amada Londrina. Quero meter o pesqueiro, sair daqui. Não, mas Eu também olhei aquele monte comparar de. Londrina É, com São aquele Paulo é monte pesado, de né? cracudo. Falei, não. Isso aqui é a Gotham City com o Batman morto e o Coringa solto. Vai, Meu Coringa! Daí me levaram pro bairro da Liberdade, o pessoal, assim, ele falou Nossa. assim: não, foi que você tá gostando. Daí eu Tô. falei assim: não, eu tô gostando, pô. Só que eu preferia estar no inferno. Eu não volto mais, não, eu não volto. Qual o resultado da soma de todos os lados de um dado? Dá pra fazer conta. 17, 24, 21, 19. Tem uma resposta? Em caso, eu acertaria. Vou É. pedir ajuda aos Aos universitários. universitários. Olha, se todas as circunstâncias fossem propícias, se o vento tivesse favorável, se eu tivesse me alimentado melhor, se a rainha da Inglaterra tivesse viva, daí eu acertaria. Mas agora sim é difícil.
trazendo a pergunta, além de ser o nome de um tapete e de uma civilização, persa também é uma raça... É igual aquele do seu... Essa daí é fácil. Tapete persa também, ó, é gato, pô. Gato persa, peludinho. Um cachorro, dois gato, três urso, pô. Quatro pássaro. Gatinho, né? Yes. Ou não? Não é difícil. É igual aquele do colar de pérola. É feito com que material? Urso persa? Urso persa, poxa, tem? Nunca tinha ouvido falar que urso é esse. Ela nem pensou, ela falou com tanta certeza que eu quase me convenci. Urso. É urso mesmo, pô. É urso persa, eu que sou louco. Eu não conheço, mas é. Vai isso, urso vai, persa? Ele tá rindo. Safado, ele tá rindo. Ele tá rindo. Todo mundo, quase todo mundo achando um que pouco. É gato. A outra ali tá mais perdida que não sei o quê. Três? É, né? Urso. Também, pra mim também. Não, agora pra mim também é urso. Você vai com a maioria ou vai com a não, maioria? Não, gente, agora é só urso persa pra mim. Não, ela vai... Ela... Com a maioria. Com a maioria. Dois gatos. Olha, ela ainda sério, pensou sou... em ela urso. Ficou na dúvida. Assim, não. Você vai com a maioria ou você vai no urso? Ela ainda pensou por uns 10 pensou. Segundos. Pensou assim, não, se a maioria tá caminhando pra um lado, caminhe para o outro. É. Mark Twain. Eu vou com a maioria. Com a maioria. Dois gatos. Dois gatos. Muito obrigado. Algumas dizem que sou. Dois. Isso, gente, ela não gostou. Climão, climão. Você falou essa bobagem aí. Ela olhou de um jeitinho e falou assim, não vou ignorar que ele para. Vou dar bola não, que uma hora ele se não, toca. Não, o Celso é lindo, né? Aqui gente. Pra aqui pra ficar de piadinha, gracinha. Não. Por quê? Pegou bem não, hein, cara. Puxa, ah, ele é um gato. O Celso Portioli é lindo. Assim, não precisa ficar mal não também. É. Assim. Agora, se prepara, porque esse aqui é o mais fantástico. É uma prova do alcance da mente humana. Como podemos materializar tudo que mentalizarmos com força suficiente. E você veio com a intenção de ganhar quanto hoje aqui no programa? Quanto Deus me der. Quem veio com você? Como é seu nome? Se ele perder no primeiro, ferrou. Quanto você acha que ele vai ganhar? Ah, acho que ele vai ganhar 1 milhão. Boa, é assim que tem que pensar, 1 milhão. Tá pronto tem pra ganhar 1 milhão? Pronto. É isso aqui que eu falo. O que importa nesse jogo de pergunta é a mentalidade, é o otimismo, é como você se coloca. Olha, olha só que legal, por um lado a humildade dele de dizer, como é que ele falou, é quanto Deus me der. Quanto Deus me der. E por outro, o apoio da mulher dele, a confiança que ela coloca nele. 1 milhão. Pô, se eu milhão. Fosse apostar, eu colocaria todas as minhas fichas nesse daqui. Boa, é assim que tem que pensar. Se chegar falando assim, não, eu vou ganhar uns 3 mil aí, o que der, pô, tem que chegar igual a eles, não, vai ganhar 1 milhão. 1 milhão. Porque você pergunta pra sua mulher, não, ele vai ganhar 1 milhão, porque o conhecimento é complicado. As pergunta que vai sair pra você conta muito com o elemento sorte. Mas se você colocar sua mente nos trilhos certos que vai te possibilitar... Ai! Perdeu na... Não. Ele errou a primeira. Vale minha. 2 mil? É. 2 mil pra 1 milhão? Tá ali, né? Não, ele só levou 2 mil... Não, o que que aconteceu? O que que ah, ele... Ah, não, tá longe. 998 mil reais. É, tá bom, né? Dá pra comprar um sofá-cama bonito. Segundo a crendice popular, quantas vidas tem um gato? 7, não? A resposta número 1 diz que gato tem 10 vidas. A resposta número 2, que o gato tem 7 vidas. Ah, a resposta não. número 3, que o gato tem 2 vidas. Ah, não, gente, a pergunta até 4, ok. 9 vidas. É 7 vidas? Eu tô até na dúvida agora. 9. Mas isso aqui é engraçado. Tá todo mundo tirando esse cara aí pra Bu. Só que a crendice original do gato ter 7 vidas, na verdade, é 9. Você sabia disso em todo o resto do mundo, é 9. É mesmo? Até onde começou a lenda é 9. Foi só que na América Latina, no Brasil, que virou 7. Mas é mesmo? O original é 9. Ele falou alternativa 4, 9 vidas. E tá certo, pô. O cara foi além. Tá todo mundo tirando ele pra Bu e ele é o único que tá certo. Eu sei disso porque eu jogava Mind of Isaac, que lá tem o item. Tem que você pega um gatinho e você ganha 9 vidas, não ganha 7. Todo mundo tirando, argoneando pra burro, e ele que tá certo. Às vezes ele tava certo. Tem uma bolsa grande de pele embaixo do bico, onde armazena os peixes que captura para comer. Bom, isso aí é fácil, né? A gente vai por eliminação. Ó, bolsa grande de pele no bico. Andorinha do mar, que porra que é uma andorinha do mar? Esses aí eles inventaram. Isso aí nem existe. Agora, gaivota todo mundo conhece, sabe que não é. E cisne, pô, tá maluco. A gente tá ambientado com cisne, o cisne negro, o patinho feio, lá tem o cisne. Toda criança sabe, pô. Qualquer criança vai saber. Esse aí tá fácil. Esse aí tá fácil. 1 diz que é pelicano. 2 diz que é gaivota. 3 diz que é andorinha do mar. 4 gente, diz que é cisne. Acho que é o pelicano. Vou pedir ajuda dos meus colegas. Não, mas tudo bem. Melhor, ela pediu ajuda. Melhor do que responder. Quem acha que é gaivota, placa número 2. Quem acha que é andorinha do mar, placa 3. Imagina se acha o que é o público... cisne, placa 4.
Se a plateia zoa. Vamos ver. Nossa, teve um que mandou 4. Pera aqui, só tem um 4. O cara colocou cisne. Cisne tem bolsa grande de pele na boca. O que, que é isso? Que cisnes são esses? Eu nunca vi essas espécimes. Cisnes com saco na boca. O que, que é isso? É novo? O Guilherme, o resto é tudo que é o pelicano. Cara, agora que eu tô vendo aqui, esse aí não é aquele... Esse Guilherme não é aquele que peidou pra pergunta do cedo madruga? Ajuda o próximo. Pô, ele aí fazendo bobagem, pô. Não basta prejudicar a si próprio, tem que prejudicar o próximo. Outros. Pô, esse ponto eu tô começando a achar que esse cara aí tá trolando, hein, bicho? Tá trolando. Esse não é burro, não. Esse cara aí tá zoando. É possível, o cara já perdeu já. Daí ele sentou, tá zoando. Ele começou a afundar os outros. Sentou na cadeirinha, falou assim, não, agora todo mundo tá na minha mão. Começou a passar a perna no próximo. Cisne tem saco na boca. Olha, a sorte que tá com a mágica. Nem falar. Deixa quieto. Cisne com bolsa de pele, isso é trollagem. Isso aí não é verdade, não. Rosemary, o Pluto é o cachorro de quem? O Pluto é do Franjinha. O Pluto é do Mickey. O Pluto é do Salsicha. O Pluto é do Homer Simpson. Ah, é sério? Ela nem deve esse saber que é o Franjinha. O Franjinha é da Turma da Mônica. Da GQ? Pode levantar, pode levantar. Olha lá. Pô, gente. Pronto, a Rosana, o amor e o poder, acha que é o 3. 3? Do Salsicha, Rosana. É o Pluto? Cachorro do Salsicha, o Pluto? É qual salsicha é essa? É a salsicha grande ou pequena? O Rosana. Meu Deus. O tênis de mesa é popularmente conhecido como raquetada. 2. Ping-pong. 3. Pinga-pinga. 4. Biscoito. Ela vai no pinga-pinga. Posso pedir ajuda a eles? Pra ele, não. Eles você já usou. Agora, já, agora é outro. Você pode pedir placas, pessoal daquele... É, vamos... Ou você pode pedir cartas também. Pode ser carta. Pode ser carta? Pode. Você eu tô sabe na dúvida. Vai no 2? Vou no 2. Vai... Ah, ela desistiu das cartas. Vai no 2 do ping-pong. Você está certo. Confia. Joelma, você está certa disso? Deixa ela. Isso que é legal, Deus, gente. Vai, mulher, fica no 2. Pinga, pinga, não é. Não é raquetada. Raquetada não é. Não é. Squash também não. Ai, que agonia do caralho, Joelma. Responde isso aí logo. Ping pong. Ping pong. Não. Pô, tá escrito squash. O que é o Joelma? O que é squash? Eu não sei o que é squash, você sabe? Então, agora eu não sei. Agora pinga pinga. Você sabe o que é isso aí? Pinga pinga? Será que é, Não. Ô, Joel. Pinga pinga? O que é isso? Raqueta? Será que é raqueta? Ping pong, pô. Pô, tá fácil. Tá usando todas as ajudas que tem pra responder isso daí. Imagina na próxima. Pô, na próxima pergunta, Joelma. Fudeu. Você vai me desculpar. Pô. Certa resposta! Aê, pô, Joelma é pica. Graças tá a Deus. Cagado. Receba. Graças a receba. Pergunta valendo 40 mil: o que é uma piroca? Piroca! Pô, que isso? Não, perdeu razão. Pô, encheu a boca pra falar. Não deu nenhuma pausa. O que, que é uma. Olha, eu não. Piroca. Nossa, com uma coisa. Falou com gosto. Pô, claramente tá escrito piroga ali, ó. Você que falou piroca. Tu tirou de você mesmo. Ô, Celso, você que quis falar isso daí. Isso aí, nossa. Eu já tinha visto essa parte dele. Não, é sempre isso, engraçado. Celso, eu gosto tanto de você, pô. Não, Celso. Piroca. Eu não acreditar nessa história de 11 de setembro, hein, cara. Com esse tipo de comportamento aí. Ah, não. Me afetou. Ah, até a próxima. É piroga, gente. É piroga. Piroga. Ai, caraca, muito bom. Não, sério, isso aqui acaba com a gente, destrói a gente. Palavra secreta, se vocês ficaram até aqui, vocês vão comentar piroga nos comentários, que eu sei que vocês assistiram até o final, beleza? Já tô com a voz meio rouquinha aqui. Muito obrigada a cada um de vocês, todos que vocês tenham gostado, me divirto pra caramba. Já garanto que vocês vão dar um curtir, peço que vocês se inscrevam se não forem inscritos. Se for inscrito, converta alguém pra se inscrever. Beleza? Seja membro cafezinho. Tô indo, mas já tô voltando, galera. Um beijo.